iluminação essa aqui. Qual carro que o motor tá agora? Tá com o Prisma. Hã? Tá com o Prisma. Prisma? É. O acidente do Edão sai daqui. É o lugar que nós estamos. Muita seca. Não tá chovendo. E a missão não para. Estamos aqui com o tio Geraldo, ó. Operador de garapé. Vamos na missão. Tá aí com o tio. O tio tá. Falou pra mim assim: vou levar você nos lugarzinhos bons, Reds. Lugar tudo de asfalto. Tá bom, meu tio, leva eu. Aí o tio levou nesses lugarzinhos bons aqui, ó. Lugarzinho que. É um tapete a pista. Que lugar de onde é tapete? Tapete. Olha o poeirão. Come poeira.